Parece que é o fim de uma era. Finalmente, parece que a Apple vai deixar de utilizar o conector Lightning para utilizar o conector USB tipo C. E você vai entender toda essa questão logo após a vinheta. Olá, sejam bem-vindos ao CyberCitech, seu canal de tecnologia e informação. E neste vídeo eu vou falar a respeito da questão que pode acontecer com a Apple de ter que substituir o conector Lightning pelo USB-C e como isso vai influenciar, né, na questão da usabilidade dos iPhones nos próximos anos. E bom, este vídeo está sendo baseado em uma matéria do Tecmundo, né? O link vai estar na descrição do vídeo, caso você queira ver a matéria. E também na descrição do vídeo vão ter links de iPhones e diversos outros dispositivos da Apple, além de smartphones de outras marcas. Então, caso você queira adquirir qualquer um desses dispositivos, você apoia o canal. Então, se você tiver interesse, dá uma olhada na descrição do vídeo para comprar qualquer um desses produtos. E agora que eu já dei esse recado, vamos passar para a notícia em si. Essa decisão em si não foi tomada pela própria Apple, foi tomada pela União Europeia, que no dia 7 de junho decidiu, né, colocar um padrão dos cabos no território europeu. Mas se vai valer no território europeu, provavelmente deve valer no resto do mundo inteiro, visto que a Europa tem um dos maiores mercados de celular do mundo. Ou seja, a Apple não vai querer ficar de fora, né, do mercado europeu. E também o mercado europeu é extremamente concorrido. Então, normalmente, se uma exigência é colocada lá dentro, as empresas devem seguir. E como os projetos de celulares são globalizados, né, geralmente é o mesmo celular que é vendido para todo mundo, elas vão colocar no resto do mundo também. Mas essa questão não vai ser abordada logo de cara, ela vai ser colocada a partir do primeiro semestre de 2024, ou seja, a Apple vai ter um bom tempo, né, para realizar a troca, né, do conector Lightning pelo USB tipo C. A troca em si não é algo totalmente complicado, visto que outros dispositivos da Apple já utilizam USB-C, como é o caso do iPad. Isso também vai facilitar, né, na questão da usabilidade dos usuários, visto que o próprio iPad e o iPhone vão ter conectores iguais, né, assim como era antigamente. E a questão também é que o USB-C é um conector muito, mas muito melhor que o conector Lightning e também um conector universal. É um conector universal que possui diversas funções, como por exemplo, maior transmissão de cargas elétricas, né, para o carregador turbo, transmissão de dados em alta velocidade, transmissão de vídeo funcionando como saída HDMI, também transmissão de áudio e entre diversas outras coisas. Então, a utilização de um conector USB-C no iPhone seria algo totalmente interessante para os usuários, por um lado, porque pelo outro lado nós temos a questão dos cabos e carregadores já vendidos pela própria Apple. No ano passado, de 2021, a Apple vendeu cerca de 241 milhões de iPhones pelo mundo, sendo esses cerca de 56 milhões de celulares somente no território europeu. Esses dados são a estimativa do portal, né, The Verge. E essa questão vai pesar muito no bolso da Apple, porque pensa comigo, são 241 milhões de iPhones vendidos no ano passado, fora também os iPhones que estão vendendo esse ano, e também todas as outras gerações de iPhones que já venderam, né, utilizando o conector Lightning. E do nada, a Apple vai ter que mudar para o conector USB tipo C, dessa forma inviabilizando todos os cabos que já foram vendidos, né, para os iPhones antigos. Claro que se você tem um iPhone antigo, você vai utilizar o seu cabo Lightning normalmente. A questão é que nos iPhones novos, né, que vão vir com USB tipo C, você não poderia usar o seu cabo que você já tem dentro de casa. Entretanto, o governo europeu também pensou nessa questão, porque, não sei se vocês lembram, mas a Apple que iniciou a tendência de vender celulares sem carregador, que é uma tendência totalmente anticonsumidor, que eu acho que não deve ser aprovada em nenhuma marca. E bom, a Apple, ela colocou essa questão e o governo europeu falou o seguinte: os consumidores poderão escolher se o novo celular ou eletrônico virá com o carregador na caixa. E segundo as estimativas, essa nova lei deve reduzir a circulação de carregadores no mercado e garantir uma economia de cerca de 250 milhões de euros por ano em compras desnecessárias de fonte de alimentação, ou como você queira chamar, né, carregadores de celulares. Conforme os números apresentados na proposta, cerca de 11 mil toneladas de lixo eletrônico são geradas anualmente por carregadores inutilizados. Ou seja, lembra daquela medida que a Apple colocou de vender celulares sem carregadores? Bom, essa medida também vai ter que voltar atrás porque o governo europeu está contra a Apple nesse aspecto. E eu aprovo totalmente essa decisão. O Procon do Brasil também já tomou essa decisão que é proibido, né, você vender celulares sem carregador, porque não faz tanto sentido você forçar o consumidor a comprar um novo carregador
Ou então você colocar na desculpa de que o carregador antigo serve no celular novo. Até que serve, mas às vezes a questão do desempenho do carregador não é tão adequado para o celular novo. Às vezes o carregador antigo não tem carga rápida, e o celular novo tem carga rápida, e você vai estar perdendo recursos. Ou então às vezes você precisa vender um celular usado, e você precisa entregar um carregador. Então, a questão é que não faz sentido para o consumidor necessitar comprar um carregador separado, apenas para as empresas lucrarem mais ainda. Então, essa questão do governo europeu vai ser muito interessante. Claro que, como eu falei, né, isso vai trazer alguns pontos negativos na questão da inutilização dos cabos Lightning. Porém, se você ainda tem uma fonte, né, da Apple antiga, você ainda vai poder utilizar o seu cabo, né, USB tipo C nessa fonte tranquilamente, porque o que vai mudar é somente o conector que vai no celular e não o conector que vai na fonte do próprio carregador em si. E essa questão da mudança da USB-C vai ser muito boa, porque como eu falei, o conector USB-C é um conector incrível e é um conector universal. A USB, né, pelo próprio nome já se diz, né, que é Universal Serial Bus, né, que é um conector universal, e vai ser algo sensacional para os usuários de iPhones, que vão ter muito mais possibilidade de utilização do seu iPhone, né, em diversos cenários diferentes, com o cabo USB-C. Então todo mundo vai sair ganhando nesse aspecto, principalmente os consumidores. E eu quero muito também que essa questão das vendas dos carregadores acabem, porque aqui no Brasil a gente pode resgatar o carregador gratuitamente. Entretanto, lá fora não tem como. Você deve comprar um carregador separado do celular, o que é péssimo, não faz nenhum sentido. Era para você comprar o celular e já vir com o carregador dentro da caixa, assim como sempre foi. E eu quero que isso volte e volte para o mundo inteiro, porque não faz sentido, é apenas dinheiro desperdiçado pelos consumidores e as empresas lucrando mais gratuitamente. E bom, esse aqui foi o vídeo, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, você pode deixar o seu like aqui embaixo e se inscrever no canal. Se você quiser compartilhar a sua opinião, fica à vontade, o campo dos comentários está logo aqui embaixo. Se você também quiser conferir nossos outros vídeos, fica à vontade, nós temos vídeos de reviews de celulares, peças de PC e muito mais aqui no canal. E se você também quiser conferir nosso outro canal, que é a Academia do X1, o link vai estar na tela final para vocês. Lá a gente fala sobre notícias de jogos grátis e promoções em jogos, fazemos gameplay de diversos jogos diferentes, além de fazermos reviews de jogos. Então, se você tiver interesse, dá uma passada lá, beleza? E bom, esse vídeo está chegando ao fim, muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui e fiquem bem!